imprensa da Conmebol Libertadores, partida São Paulo e Binacional. Vamos começar primeiramente com o jogador Raul Fernandes, o goleiro do Binacional. Tenho uma pergunta cá de Eduardo Alba, Gol Peru. Raul Fernandes, mas achado um resultado global negativo para ele equipo, que sente que se hable bem de tua atuação de maneira individual? Pienso que lo más importante es el equipo y lo individual viene secundario, ¿no? Vale. Una más. Abraham Alvarado, Diario El Popular. ¿Qué autocrítica tienes? ¿Qué autocrítica tienes al respecto al desempeño de Binacional en la Conmebol Libertadores? Bueno, sabíamos que íbamos a jugar con un gran rival como es Sao Paulo, es un grande a nivel internacional y en realidad pues nosotros somos un equipo prácticamente nuevo, algo que sabíamos el nivel, dada la coyuntura también nos costó bastante salir de casa, siempre hemos jugado de visita, ¿no? Antes del problema que hemos vivido todo a nivel mundial, nos hacíamos fuerte de local, pero creo que nos costó bastante jugar fuera de casa, ¿no? Y la autocrítica, pues creo que hemos tratado de dejar todo en la cancha ante un gran rival, ante grandes jugadores y de verdad que es lindo jugar, ¿no? Con equipos así porque no tenemos la oportunidad de jugar todos los fines de semana con grandes rivales. Vale. Pergunta de Andrea Closa, RPP Noticias de Perú. ¿Crees que la goleada recibida en esta Copa Libertadores tiene que ver notadamente con lo futbolístico o también con la actitud, cuando la diferencia en el marcador ya es amplia? Bueno, eso ya cada uno sabe qué es lo que da, cómo se porta, si entregó el 100% o no. Ya eso depende de cada jugador y ya el análisis crítico, constructivo o también destructivo, pues lo hacen los periodistas, ¿no? Pero creo que uno trata de dejar el 100% en todos los partidos. La última, de Juan Jesús de Port Molendo. ¿Cómo asimilar derrotas tan duras en la Copa Libertadores? En lo personal, teniendo buenas actuaciones, pero aún así recibiendo muchos goles en cada partido. Sí, hay que ajustar esa parte. Si bien es cierto, no alcanza con una buena actuación de mi parte. Yo creo que todos tenemos que dar un poquito más, seguir corrigiendo los errores. Y bueno, ahora meternos y concentrarnos de lleno a nuestra liga, ¿no? Y de verdad que dolido por la derrota, en realidad uno se siente triste porque hubo pasajes del partido que nos ilusionamos con un empate y poder pasarlo, ¿no? Pero bueno, nos desconcentramos, ellos concretaron y fueron contundentes cada vez que llegaban, ¿no? Muchísimas gracias. Un placer, buenas noches. Buenas noches. Seguimos ahora con el director técnico de Binacional, Javier Arce. Hola, buenas noches. Buenas Muchísimas noches. gracias. Primera pregunta de Eduard Alba, Gol Perú. Profesor, ¿qué se puede decir ahora de toda esa copa? Hoy, de la sensación que esperaban terminar de una vez, ¿es así? Ha sido bien dura esta Copa Libertadores. Muy dura porque
no hemos conseguido resultados. A esto no es excusa, pero se debe a una serie de circunstancias que hemos venido pasando, ¿no? No jugar de local, siempre ser visitante, pero básicamente me refiero al hecho de integrar el grupo más fuerte de la Copa Libertadores, creo yo, ¿no? LDU, River, Sao Paulo. Nosotros somos un equipo nuevo, el club es bastante nuevo, este es su tercer año jugando Liga 1 de Perú, este es su segunda experiencia en Copa Libertadores. Estoy seguro que esto nos va a servir muchísimo, muchísimo al club, muchísimo a mí, muchísimo a los jugadores, porque definitivamente el nivel de Copa Libertadores es otro, ¿no? Vale. Otra pregunta de Abraham Alvarado, Diario El Popular. ¿Qué le puede decir a la afición de Juliaca que se había ilusionado con ver a Binacional pasando la fase de grupo? Disculpas, porque no supimos sostener, porque no supimos sacar resultados, ¿no? Indudablemente, también siento que la afición de Juliaca se ilusionó con tener a su equipo en su ciudad. Ha sido bastante doloroso, siento, por ellos, ¿no? Así que siento yo en particular que estoy en falta, que le he fallado a la afición de Juliaca, al cual el año pasado no fue muy bien, logrando el título, pero entendiéndose de que Copa Libertadores, vuelvo a repetir, es un nivel totalmente diferente y que de eso tenemos que aprender. Nosotros aprenderemos en la medida de que nuestro nivel, aceptemos cuál es nuestro nivel, ¿no? E intentar hacer mejor las cosas de aquí para adelante. Otra de Andrea Closa, RPP Noticias. ¿Es un alivio culminar con la participación en la Copa Libertadores para poder pensar ya únicamente en la Liga 1? Sí, porque ya entramos a un tramo donde nos hizo bastante, digamos, sufrimos mucho con la participación paralela porque no teníamos o no tenemos un equipo o un grupo tan amplio que nos permita hacer algunos recambios. Nos afectó mucho jugar muy seguido, tanto en Liga 1 como en Copa Libertadores. Las fechas que nos tocó jugar contra LDU, tanto de local y de visita, con River Plate de local, hubo un momento donde en 11 días jugamos 4 partidos, ¿no? Tanto 3 de Copa Libertadores, ¿no? y 2 de Liga 1. No, perdón, 2 de Copa Libertadores, 2 de Liga 1. E inclusive llegamos a jugar antes de las 38 horas, un partido y otro, ¿no? Nos afectó, siento que nos afectó bastante, pero como lo vuelvo a repetir, no es excusa. Nosotros cuando este equipo clasificó a Copa Libertadores y yo me hice cargo del equipo hace un mes aproximadamente, yo sabía lo que venía y sabía cuáles eran los riesgos. Así es que ahora, sí, seguro, siento la sensación de que nos fue mal en Copa Libertadores, pero que ya sentíamos que tenemos que darle toda la atención a la Liga 1, ¿no? Tratando de recuperar muchos jugadores que lastimosamente hemos tenido un promedio de 8 a 9 jugadores lesionados que están fuera del plantel, ¿no? Espero en estos días recuperar totalmente y al reinicio de Liga 1, que se va a hacer el lunes, tengamos el plantel completo para intentar nuevamente retomar el camino ahí. Otra de Juan Jesús de Port Molendo. ¿Por qué se decidió en la salida de Zeta por lesión poner a un volante como Deza en vez de un delantero? Porque en los entrenamientos veníamos haciéndolo también. Porque yo entiendo de que hay jugadores que se pueden ubicar en diferentes posiciones. Y ya lo venía conversando con Arango, ¿no? Ya venía conversando de la posibilidad que en algún momento pueda producirse en la práctica ya el cambio de puesto, no como una constante, pero sí como una alternativa que nos podría dar la mano, ¿no? Entonces, y ese cambio favoreció el accionar de Binacional porque la entrada de Deza significó un poquito más de apertura, jugar con amplitud y siento que el primer tiempo lo jugamos bien, ¿no? Creo que
merecimos un poquito más en el primer tiempo. Pero no fue algo, no fue una decisión así porque sí, ¿eh? Fue una decisión que ya la venía pensando y ya la veníamos trabajando en el campo en algunos días atrás, ¿no? Muchísimas gracias, profesor. Gracias. Terminamos la conferencia de Binacional. A seguir, a continuación, vamos con São Paulo. Seguimos con São Paulo, con el jugador Bruno Alves. En instantes.
Bruno, tem uma pergunta de Thiago Fagnani, da Comebol TV. Bruno Alves, desculpa. Os jogadores tinham o desejo de realizar uma despedida digna para a torcida com goleada? Com certeza, era nossa obrigação hoje vencer a partida em busca de uma vaga para a Sul-Americana. Claro que é um dia triste hoje. Acredito que foi difícil para o torcedor assistir um São Paulo eliminado, assim como a tristeza dos jogadores. Mas, independente, a gente tinha que entrar e buscar vencer a partida. Então, ganhamos. E agora é pensar no próximo jogo, domingo. Outra pergunta de Eduardo Afonso, ESPN Brasil. Bruno Alves, qual é o sentimento de ter sido o único time a tomar gols do Binacional no Libertadores? Como eu disse, né, ao todo, não só pelo gol tomado, pela eliminação também. O sentimento de tristeza em geral. De jogar uma partida dessa sem chance nenhuma de classificação. Só que tínhamos que entrar e dar o nosso melhor. Então, conseguimos a vitória e que nos deu a vaga para a Sul-Americana. Repórter Márcio Torvano, Rádio 105 FM, pergunta para o Bruno Alves. O torcedor já pode confiar no time que no domingo não vai ter decepção? Oi, eu não entendi, desculpa. O torcedor já pode confiar no time que domingo não vai ter decepção? Acredito que a gente confia no nosso trabalho. Temos mais dias para preparar agora para uma decisão da Copa do Brasil, onde todos os jogadores estão empenhados para buscar essa classificação. A gente sabe da necessidade da vitória, de fazer um grande jogo. E vamos lutar até o fim para que a gente possa buscar essa vitória que nos dá a classificação. Guilherme Paradella, Rádio CBN. Que erros o São Paulo cometeu que não pode repetir na Sul-Americana e Copa do Brasil? Eu acho que os erros têm que ser comentados internamente, assim como os pontos positivos também. E é no dia a dia, melhorar, buscar evoluir, para que a gente possa ter uma consistência aí na reta final, para que a gente possa conquistar o nosso objetivo. Última pergunta, Priscila Senhorães, do Esporte Interativo. Bruno, você é um dos jogadores mais respeitados pela torcida do São Paulo e há pouco tempo você momentaneamente ficou na reserva, o que gerou muita polêmica e discussão entre os torcedores. E o torcedor tem uma dúvida recorrente desde então. Como foi o papo com o Diniz, tanto para ir para o banco quanto para voltar ao time titular agora? Não, o elenco do São Paulo é um elenco qualificado. Temos na base de 30 jogadores, onde todos podem ser titular. O professor sempre conversa com a gente que monta a melhor equipe no momento. E assim que entrou foi bem também. Todos treinam na oportunidade de jogar. É isso que faz uma equipe forte. Eu acho que não pode existir vaidade. Quem está fora trabalha o dobro para poder voltar. E assim como a oportunidade volta. Quem saiu voltou e depois mais para frente vão ter outras oportunidades. O importante é estar todo mundo com o mesmo pensamento. A gente está aqui em prol de São Paulo, não... em prol do ego, da vaidade, mas sim de melhorar a cada dia para poder levar o São Paulo às conquistas. Bruno Alves, muito obrigado. Tá, valeu. Seguimos agora com o diretor técnico do São Paulo, Fernando Diniz. Boa noite. Boa noite. Pergunta de André Galvão, SBT Brasil. A vitória de hoje deixou claro como existe uma diferença técnica grande entre São Paulo e Binacional. A eliminação da Libertadores foi o resultado da derrota quase que imperdoável no Peru? Passa por essa derrota, sim. Acho que a gente teve todas as condições de ganhar. Vale ressaltar que só jogamos na altitude. A gente não dá para saber como que se comportaria a LDU e o River Plate lá, que é uma altitude meio que desumana. A gente sabe que faz muita diferença. Mas mesmo nessas condições, a gente teve muita chance de ganhar o jogo lá e nós não perdemos por conta da altitude. A gente perdeu porque a gente falhou
e nos custou provavelmente a passagem para a segunda fase. Pergunta de Eduardo Afonso, ESPN Brasil. Conquistar o título da Sul-Americana serviria para o clube e a torcida esquecerem a eliminação na fase de grupos? Toda conquista é importante para o São Paulo, não só a Sul-Americana. A gente está agora em 3 competições com chances de ganhar os 3 campeonatos. A gente vai disputar os 3 campeonatos com o intuito de vencê-los. O que a gente precisa é trabalhar duramente para entregar alegria para o torcedor de São Paulo, que está esperando o título já faz muito tempo. Então não é só a Sul-Americana, como a Copa do Brasil, o próprio brasileiro. Pergunta de Thiago Fagnani, da Comebol TV. Esta goleada traz a confiança que o time tanto precisava para o restante da temporada? O futebol é muito cíclico. Essa vitória é importante para a gente dar um passo prático, que era a vaga na Sul-Americana. E a gente sabe que domingo é um outro tipo de jogo. A gente tem é que ter uma regularidade, que a gente está oscilando muito durante a temporada. A gente fez um jogo excelente contra o Palmeiras, quebramos um tabu importante. Aí, contra o Fortaleza, o rendimento oscilou um pouco. E contra o Grêmio também não foi o mesmo do jogo contra o Palmeiras, de maneira especial. Então, a gente precisa encontrar uma regularidade, ser um time mais linear quanto ao desempenho que a gente tem que ter nas partidas. Pergunta de Marcelo Lima, Rádio Energia, 97 FM. O time foi displicente no primeiro tempo. O que se pode tirar de proveito desse jogo pensando no futuro? A gente, no primeiro tempo, a gente foi um time mais lento, um pouco mais moroso, concordo com a crítica. No segundo tempo, a gente melhorou. Então, esse tipo de oscilação faz parte daquilo que a gente tem que corrigir. Então, a gente tem que ser um time mais constante, não só nos dois tempos, como de uma partida para outra. Márcio Torvano, Rádio 105 FM. Uma goleada de 5-1. O treinador enxerga defeitos em seu time? Sim. Já mencionamos alguns aí, a morosidade do primeiro tempo, um pouco de falta de mais empenho para a gente poder evitar o gol que a gente tomou, era um gol evitável. Então a gente melhorou muito na segunda parte, eu acho que a gente tem pouco defeito e pouca coisa para corrigir, mas mesmo assim tem coisa para corrigir mesmo na segunda parte, na primeira parte mais. É, vai muito aqui. Eduardo Rodrigues, GE.globo. O que se pode tirar de positivo e negativo dessa noite? Acho que o segundo tempo foi bastante positivo. A gente fez 3 gols e poderia ter feito muitos outros e não ofereceu chance para a LDU. Acho que seu ponto positivo foi o segundo tempo me agradou. No primeiro tempo a gente teve uma certa falta de concentração. Quando a gente fez o segundo gol, o time do Binacional teve uma queda de rendimento e ficou mais favorável para a gente fazer o terceiro e até o quarto. Em vez de nós aproveitarmos isso, a gente acabou cedendo um gol para eles, que eles acabaram durante 5, 10 minutos se motivando bastante, voltando todo mundo e dificultou para a gente fazer o terceiro gol. Pergunta de Priscila Senhoraz, Esporte Interativo. Numa temporada apertada e com pouco tempo para recuperação, você usou a maioria dos titulares no jogo onde o time já estava eliminado. Na sua opinião, as peças de reposição do São Paulo estão muito abaixo dos titulares? Muito pelo contrário. Já usei todos os jogadores em jogos importantes. Hoje, acho que a gente jogou de uma maneira equilibrada. Os jogadores que a gente tem para jogar 45, 60 minutos, como alguns jogaram, não vai interferir em nada. Nosso jogo contra o Fortaleza é só no domingo. Nós temos 5 dias até o jogo. Então, acho que foi muito equilibrado aquilo que aconteceu. Somado a isso, a gente tem alguns jogadores que, por motivos diferentes, não estão. Então, assim, não é que a gente não tem. A gente está ainda sem o Hernanes, sem o Juanfran, hoje sem o Luciano e sem o Lisiero, que fazia parte, e Igor Vinícius. Então, a gente ia colocar um time equilibrado no campo e para poder respeitar a competição, respeitar o Binacional, respeitar o torcedor. Não é só colocar um time de qualquer maneira, tirar todo mundo e não respeitar o adversário que a gente ia jogar contra. Hoje a gente colocou o melhor time possível para poder ganhar e pensando também no final de semana. Última pergunta de Guilherme Paradella, Rádio CBN. Diniz, gostaria de falar sobre as laterais do time. Qual a avaliação sobre Léo jogando pela esquerda? E você entende que Daniel Alves é mais útil jogando pelo meio do que na direita, mesmo tendo que colocar um jogador para jogar por ali que não é da função? Não, essa pergunta ela já está respondida pelo Daniel jogar por dentro quase sempre comigo.
Eu acho que o Daniel é um jogador de qualidade extra-série e do jeito que a gente joga no modelo de jogo, ele por dentro ele pega o tempo todo na bola e na lateral direita ele é pouco acionado. E eu acho que a gente perde com ele na lateral mais do que ganha. Se tiver um jogo que estiver fluindo muito e a bola estiver chegando muito para terminar as jogadas, o Daniel pode jogar na lateral que ele vai ser útil, como foi no segundo tempo lá em Fortaleza. Mas a gente colocá-lo na lateral, eu acho que a gente perde com a qualidade dele, a gente não utiliza muito toda a qualidade que ele tem. Fernando, agora é realmente a última. Juan Jesús de Deportes Moreno de Peru. Toma como una revancha el partido de hoy, tomando en cuenta la derrota sufrida en la primera fecha en Juliaca? No, absolutamente no. No tiene nada a ver un juego con otro. No fue revancha de ninguna forma. Y solo respondiendo para Adela sobre Léo Pelé, o Léo es un jugador que jugó bien como zagueiro y hoy jugó bien como lateral. Y es un dos grandes jugadores que a gente tem, un jugador versátil. Se mostrou, a gente já sabe que ele é lateral, foi a vida inteira, e quando jogou na zaga também ele foi muito bem. Muito obrigado, Fernando Diniz. Terminamos aqui a coletiva da Conmebol Libertadores da partida São Paulo e Binacional.